E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Então, como muita gente viu aí, o canal ficou um tempo sem vídeos aí. E muita gente veio mandando mensagem no Instagram, acabou o canal. Então acabou que eu acabei me mudando de apartamento, eu morava antes com um amigo meu. E ele alugou um apartamento pra ele, eu aluguei um apartamento pra mim, ficar melhor as coisas. Só que o apartamento que a gente morava antes era muito maior, então tinha um espaço bem bacana que dava pra treinar e tal. Gravar, inclusive, e esse lugar que eu tô agora, ele é muito menor, muito mesmo. Então acaba que eu não vou ter lugar para continuar gravando os vídeos. Para não acabar com o canal, tava trocando uma ideia com alguns amigos meus, e como eu tô indo surfar todo fim de semana agora e tal, eu vou começar a fazer vídeo de surf aí, então. Gravar aí a gente saindo, e alguma tripzinha que a gente for e tal, gravando os momentos. Não vou deixar de fazer vídeo aqui pro canal, esses vão ser os próximos vídeos. Também vou tentar gravar na academia, algum treino que a gente vai fazer lá na praia, etc. E para não parar com o canal, porque tem bastante gente que acompanha, bastante gente que segue aí, inclusive estavam me cobrando. Então esse aí foi o vídeo, pessoal, só para deixar vocês cientes aí do porquê que não tá mais tendo vídeo no canal e tal, e que o canal daqui para frente vai mudar um pouco de rumo aí. Mas não deixe de acompanhar a gente aí, deixa sempre o like, se inscreve no canal aí para ficar dentro dos vídeos que vão sair ainda. E qualquer dúvida, minhas redes sociais vão estar aparecendo aqui no canto para vocês, pode mandar mensagem lá. Se tiver interesse aqui também no banco de supino aqui, tem até um vídeo que eu vou deixar aqui na descrição dos exercícios que a gente consegue fazer com esse aparelho, né? São vários, abdominal, perna, peito, muito exercício mesmo de fazer com esse aparelho aqui. Então se alguém aqui da região de Joinville aí tiver interesse em comprar, aí pode me mandar uma mensagem ali nas minhas redes sociais que eu vou estar respondendo vocês, pessoal. Então é isso aí, valeu e até o próximo vídeo.